A Bíblia fala que existe uma fé falsa. E a pergunta é, como é que eu sei se a minha é falsa ou se a minha é verdadeira? Tem que saber, né? Como é que eu descubro se a nota de 100 da minha fé é verdadeira ou falsa? É assim. A fé verdadeira, ela perdura para sempre. Ela perdura. E a fé verdadeira, ela frutifica, ela transforma. É assim que eu sei se uma fé é verdadeira ou não. Como é que eu vou saber, como é que os irmãos vão saber se eu sou um crente mesmo? Me converti hoje. É para fazer festa? Vamos fazer festa, pastor. O Marcos se converteu, vamos fazer festa. Não faça festa. Não faça. Espere. Espere. Ah, vamos fazer... está tendo festa no céu. Tá, você não sabe. Você está vendo o céu? Ah, os anjos estão cantando. Eu não estou ouvindo nada. Estou ouvindo nada. Eu não sei. Espere. Aguarde. Espere algum tempo. Se isso perdurar, é um bom sinal. E mais, veja se a vida dele mudou. Se a fé for falsa, não vai durar e a vida dele não vai mudar. Muito fácil. É muito fácil. Quer ver? Ainda dentro dos nossos parênteses aí. Veja Mateus 13, 20 e 21. João, coloca lá. Mateus 13, 20 e 21. Olha só esse texto. Que texto interessante esse aí. É o famoso texto. Isso aqui é um parênteses só, hein? Vamos deixar um pouquinho Hebreus de lado, só para a gente entender esse fenômeno. Estão entendendo? Eu parei de falar de Hebreus, só para nós entendermos o fenômeno da fé falsa, que pode existir numa igreja. E que vai fazer o quê? Vai redundar na apostasia. Hã? Ah, a pessoa abandonou, não era dos nossos, mas como é que ela ficou tanto tempo aqui? É que existe uma fé falsa, que não dura. Ok? Depois nós voltamos para Hebreus para ver onde isso vai dar. Mas vamos dar uma olhadinha lá. Olha aqui, Mateus 13, 20 e 21. Olha só. É a parábola do? Parábola do semeador. Aqui é Jesus explicando a parábola. Olha só que lindo. Olha só que lindo. O que foi semeado em solo rochoso, esse é o que ouve a palavra e faz o quê? Olha a palavrinha aqui, ó. Eutis. Palavrinha grega, eutis. Ele a recebe logo, rapidamente. De que jeito? Hã? Ele abraça a fé. Ai, que maravilha, sou crente agora, a alegria está... Pronto, me converti. Lindo. Todo mundo alegre, vamos fazer festa no céu. Espera. Esse homem creu. Ele creu, ele recebeu a palavra. Mas é a fé verdadeira? Não é. Como é que eu sei que não é? Ela não vai durar. Olha só, olha só, olha só. Mas não tem raiz em si mesmo, sendo antes de pouca duração. Olha o que acontece. Em lhe chegando a angústia ou a perseguição por causa da palavra. Isso vem para o crente ou não vem? Vem ou não vem? Vem. Quando isso surge, o que ele faz? O que quer se escandalizar? Se escandalizar, o verbo escandalizo significa tropeçar. Péssima tradução isso aqui. Péssima tradução, uma das piores. Né? Escandalizar é tropeçar. É o verbo escandalizo. Tem a petra escandalo. É a pedra de tropeço. Escandalizar é tropeçar. O que ele faz? Quando vem a perseguição por causa da palavra, ele faz o quê? Ele? Tropeça. Tropeça e cai. Acabou. Abandona tudo. Ele recebeu a palavra? Alegremente? Depressa? Todo mundo contente? Ah, ganhei mais uma alma. Todo mundo feliz? Tá? Ok. Espera. Espera. Espere vir a perseguição e angústia por causa da palavra. Vamos ver o que vai acontecer. O que ele faz quando vem? Pula no mato. Ó, foge. É a fé? É o quê? É uma fé temporária. Ela é falsa. Ela não dura. Ela desaparece.
ela se derrete assim que vem a oposição. Agora, e a fé verdadeira? Pode vir paulada, pode vir cacetada, pode perseguição, pode levantar um inferno em cima da pessoa. Ela fala, eu continuo firme, eu sei quem tenho crido, ele é meu, eu morro, mas eu morro com ele. Essa é a fé verdadeira.